Outro momento é a alegria do perdão recebido com a dança da fogueira, que é mais ou menos assim, o canto. Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor a luz de Deus vem dos irmãos, vocês. Olha a fogueira. Cadê os tocadores? Cadê o pandeiro? Pega lá. Nesse calor a luz de Deus vem dos irmãos. Foi na fogueira que Abel ofereceu. Foi na fogueira que Abel ofereceu um momento, o sacrifício mais bonito para Deus. Vai, balança. Foi na fogueira. Sacrifício mais bonito de Caim. Olha a fogueira, olha o clarão. Nesse calor, a luz de Deus vem dos irmãos. Olha a fogueira, olha o clarão. Parou. Nesse calor, a luz de Deus. Gostava. Foi na fogueira que Abraão mostrou sua fé. Seu filho Isaque decidido oferecer. Foi na fogueira que Javé lhe respondeu, com uma bênção que nos faz o povo seu. Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor a luz de Deus vem nos... Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor a luz de Deus vem nos irmãos. Com as palmas! Foi na fogueira que o Senhor Moisés chamou, nas taças ardentes sua missão Deus deixou. Foi na fogueira que o povo estremeceu, na aliança de sinais seus dias. E agora? Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor a luz de Deus vem dos irmãos. Das palmas! Olha a fogueira. Negou Jesus, mas recebeu o seu perdão no ombro. Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor, cobra as mãos. Olha a fogueira, olha o clarão, nesse calor a luz de Deus vem dos irmãos. Muito bem.